trazendo aqui dois insights para vocês, que são válidos tanto para pós-doc quanto para pessoas que estão aplicando para mestrado ou para PhD, que é, primeiro passo, ou você cria a sua própria vaga ou você procura vagas já existentes. E o que seria isso, o que eu gostaria de dizer quando eu falo crie a sua própria vaga? Muitas vezes o contato com os professores é muito enriquecedor. Então, às vezes, o contato com o pesquisador pode sim criar uma vaga para você. Então, mesmo que nos sites dos grupos de pesquisa não esteja explícito a contratação, invista na troca de e-mails. E eu falo isso por experiência própria. Quando eu estava aplicando para Summer Jobs, eu entrava no site das universidades, os professores não mencionavam no grupo de pesquisa que eles estavam procurando alunos, e mesmo assim, eu entrei em contato, e alguns desses que eu entrei em contato, que não mencionavam no site, me deram respostas positivas sobre contratação. Então, fica aí uma dica para vocês, que realmente vocês podem criar a vaga de vocês entrando em contato com pesquisadores e investindo nessa troca de e-mails. E o segundo ponto, que é complementar a esse primeiro de criar a sua vaga, é procurar as vagas já existentes, que são esses três tipos de bolsas mencionadas na aula. Invistam em pesquisas nos sites das universidades e departamentos e também utilize sites como jobs.com, LinkedIn, Twitter. E aí nós falaremos um pouco mais sobre isso ao longo dessa aula. Então, eu trouxe aqui para vocês alguns exemplos sobre a importância das redes sociais ao se buscar uma vaga e uma bolsa de 100% na pós-graduação. Então, às vezes, nós menosprezamos, né, algumas redes sociais. É muito importante estar atento ao que elas podem nos oferecer. E no LinkedIn, eu trouxe para vocês aqui dois exemplos, onde vocês veem dois pesquisadores, dois PIs, dois professores, que estão anunciando vagas de contratação no laboratório deles. Então, esse primeiro exemplo à esquerda é na Universidade de Illinois, onde o professor está procurando um aluno para uma posição de PhD totalmente financiado, ou seja, com uma bolsa de 100%. Então, isso é um exemplo do quão importante é nós estarmos atentos às redes sociais, a criar uma rede forte com pesquisadores da nossa área de interesse e realmente manter uma constante busca por essas oportunidades. O segundo exemplo, na direita, nós vemos a mesma situação, um outro professor mencionando que ele possui uma vaga, uma posição de PhD também totalmente financiada para a posição em Cybersecurity, na Universidade de Virgínia. Então, mais um exemplo do quão importante é nós estarmos atentos ao que as redes sociais podem nos oferecer. E aí, uma outra rede social que eu gosto muito é o Twitter. E aí eu trago para vocês aqui, nesse primeiro ponto, uma vaga que foi aberta essa semana, dia 28 de julho de 2022. Então, na nossa busca prática, vocês vão ver o quão rápido e o quão recente existem postagens de vagas, de pós-doc, mestrado, PhD, nessas redes sociais. E realmente vocês podem usar isso como um ponto-chave para filtrar realmente e tentar delimitar a conquista de bolsa de vocês de uma forma muito mais rápida. Nesse primeiro exemplo, esse professor pesquisador, ele menciona que ele está contratando, então ele tem posições para um pós-doc, para um gerente de laboratório e também para vários estudantes de PhD. Eu vou mostrar para vocês como que vocês podem filtrar essas vagas e como, através da delimitação da área de pesquisa de vocês, vocês podem conseguir obter esses resultados. Ou seja, saber quais pesquisadores estão contratando, saber quais artigos na área de vocês foram publicados recentemente, ou quais papers os pesquisadores que vocês gostam, que vocês seguem, estão trabalhando, ou seja, quais são os temas de pesquisas atuais deles.
Então, tudo isso, como achar vagas, quais são os temas recentemente pesquisados, tudo isso vocês vão conseguir nessa nossa aula prática sobre como encontrar vagas e informações relevantes no Twitter e também no LinkedIn. Então, aqui, só completando, trouxe mais outras duas vagas de contratação, uma de dois estudantes de PhD, que esse pesquisador vai estar, né, pesquisando e procurando esses dois candidatos nos próximos meses. E também essa da Andrea, que também está procurando estudantes de mestrado para o FOL. Nesse caso, era em 2020. Mas também existem várias buscas recentes, dependendo da área de pesquisa de interesse de cada um de vocês. E aí, nesse slide, eu trouxe realmente o intuito de que as redes sociais elas devem ser usadas como aliadas na busca da bolsa. Então, dessa forma, fica cada vez mais fácil de vocês conseguirem uma bolsa de 100%. E eu trago aqui uma dica de realmente usar as redes sociais como um funil. Ou seja, vocês delimitam qual área de pesquisa que vocês têm interesse, quais universidades que vocês pretendem aplicar, e através disso vocês vão filtrando pesquisadores, professores, corpo docente dessa universidade, dessas, né, universidades, desses departamentos, começam a seguir esses professores e fiquem atentos às postagens deles, às ofertas de vagas. E isso é muito importante para vocês serem mais certeiros nas aplicações de vocês. Então, seria um complemento ao investimento no networking por e-mails, também investir nas redes sociais.